Alejandro, que história é essa da minha pensão está fechada? Dona Jo, eu tive que sair porque eu descobri uma coisa terrível. Terrível? Problema com a minha pensão? Não, comigo. Ai, graças a Deus. Desculpa, desculpa. Pô, que pena, Alejandro. Como é que eu posso te ajudar, meu amor? Então, dona Jo, quando eu estava me escolhendo minha roupa para vir, né, na festa da virada... Sim. Eu encontrei meu passaporte. Sim. Então, eu percebi que meu visto de permanência no Brasil acaba hoje. Hoje! Hoje? Hoje, no último dia do ano, dona Jo. Então, eu corri para o consulado para poder renovar meu visto. Sim, e aí? Quando eu cheguei no consulado, me quedei na fila, escutei alguém gritando: "Volta para Cuba, maricón!" Que isso? Eles falaram assim mesmo? "Volta para Cuba, maricón!" Não, não, já estou improvisando um pouquinho. Mas o que importa é a essência da história, dona Jo. Mas e agora, Alejandro? E agora, dona Jo, para eu ficar aqui no Brasil com vocês, eu necessito de um favorcito. Oh, meu amor, fala, fala. Em que eu posso te ajudar, querido? Então, tu precisas ir no Ministério do Trabalho, preencher uns formulários e assinar minha carteira de trabalho. Aí você complica pra mim, né, Alejandro? Por quê, dona Jo? Qual o problema? Como assim, qual o problema? Você sabe muito bem que eu não tenho dinheiro para assinar a sua carteira. A pensão tá até fechada, né, Alejandro? Ai, caralho, o que eu vou fazer agora? Baby, you're a star. Adeus, close velho, feliz carão novo, que a Mona se realize no ano que vai ferver. Muito aqué no meu bolso e bofe pra dar e vender. Ai, dona Jo, hoje eu acordei assim maravilhosa, poderosa, tô com autoestima lá no Cristo. Só faltou dizer que você é uma pessoa modesta. Ah, mas isso sempre, dona Jo, sempre eu sou modesta. Olha só, comprou tudo que eu te pedi pra tudo, nossa festa bafônica? Tudo aqui. Obrigado, para a madrinha. Olá, olá, que tal, maricón? Eu estou aqui, mira-me. Oi, Alejandro, tudo bem? Eu tô te vendo. O que, que foi, tá carente? Eu necessito que vocês me contratem na missa com meu de carteira assinada antes do Réveillon. Olha isso, dona Jo. A pessoa não me dá um bom dia, não me faz um elogio e já vem me pedindo coisa. Olha só, deixa eu te explicar. Primeiro você chega pra mim e fala assim: amor, você tá com o corpo da Isa. Você tá com a cara da Isis Valverde. Aí sim me pede alguma coisa, tá? Fernandito, se não fizeres isso, eu vou ter que volver para os Estados Unidos. Nossa, que delícia, né? Queria eu voltar pra Miami. Nossa, vou te visitar, com certeza. Para, Ferdinando, ele tá falando sério. O visto dele vence de hoje pra amanhã. E o que você quer que eu faça, dona Jo? Quer que eu venda meu corpo lá no consulado, pra conseguir o visto pra ela? Não, assim mesmo que eu já seria deportado. É só assinar minha carteirita. Assinar a carteira, garoto. Vou pagar um monte de imposto pra assinar sua carteira, tá louco? Eu tenho que pegar todo o meu dinheiro e reinvestir tudo dentro da marca, tá? Dentro dos meus looks, porque eu sou a cara da minha grife. Como pode me tratar assim? Ingrata! Maricona ingrata! Que isso? Alejandro! Que horror, gente. Que horror! Ai, eu também tô morrendo de pena dele. Não, eu tô falando das compras que você fez, dona Jo. Com que cara que eu vou servir espumante nacional pros convidados? Com a mesma cara que você me pediu dinheiro emprestado pra festa. Só um minutinho. Que é isso? Guardei aqui sua mágoa pro ano que vem, tá? Tá guardadinha aqui. Não vou ficar aqui perdendo meu tempo com você, não. Eu vou lá dentro tentar ajudar o Alejandro. Ah, fala sério. Muito cara de pau, né? Espumante nacional pros meus convidados chiquérrimos. E com certeza ainda vai servir no copo de plástico e vai servir também pizza de sardinha, cara. Como é que pode isso? Eu já sei pra quem que eu vou mandar um zap pra resolver isso. Tá sensitiva? Eu ia ligar pra Meyer Foods agora. Ih, mas nem adianta ligar, porque a Meyer Foods está de recesso. Hoje eu estou aqui de convidado, tomei um banho de ervas, botei uma cueca vermelha, trouxe umas uvas, que mais tarde eu vou passar no meu corpo.
pra prender Terezinha. Me poupe dos detalhes, Reginel. Não, detalhes você vai ver mais tarde na festa. Ah, eu não te contei, não. Você não vai... A festa é só pros ricos e famosos. Ah, é? É. E você vai participar por quê? Porque eu sou a dona da festa, tá bom? Mas como eu sou muito bondosa, vou deixar você ficar. Tô precisando de um garçom.